Só já já a gente começa, tá? Tô esperando 5 minutinhos, Daniel tá entrando, 9 horas em ponto a gente começa. Por lá. Vai dar certo. Um monte de gente entrando aí, super legal. Daqui a pouquinho a gente começa. Nosso convidado também já tá entrando. 9 horas em ponto a gente começa. Beleza? Oi, pessoal, daqui a pouco a gente começa, tá? A nossa live. Nós continuamos trabalhando normalmente, a gente está atendendo, o Sebrae continua atendendo remotamente, tá? Então, assim, contem sempre com a gente nos nossos canais, tá? No nosso 0800,
no nosso Instagram, que a gente está respondendo a todo momento e atendendo aos clientes. Beleza? Bom dia para o pessoal que está entrando aí, tá? Já já a gente começa, tá? Vai ser um bate-papo bem bacana. Oi! Deixa eu me posicionar mais para trás. Posicionar mais para trás um pouquinho para ficar mais alta. Espera aí, deixa eu subir um pouquinho aqui. Vamos ajeitando. Ao vivo é assim, né? Ao vivo é assim, né? Ao vivo é assim. Acho que tá bom assim, Assim. tá? Isso. Tá tudo bem? Então, beleza. Bom dia. Beleza. Bom dia. Tudo E aí, certo, tudo né? jóia? Aqui, Beleza. Bora São Paulo, o começar? tempo tá meio nublado. Tá aquele tempo mais ou menos. Aqui O tá um clima. dia lindo de sol. Aqui tá um dia lindo de sol. Esperar uns 2 minutinhos aí a gente É começa. isso aí. Estamos aqui, pronto. Aguardando Né? ansiosamente. Bom. Joia. Vou pegar um. Sol tá entrando. Pronto. Deixa eu ver se sente melhor. Aí. Live, Então vamos, né? nessas Vamos começar. 24 Na paz. lives, Vamos... às vezes entra criança, né? A gente tá em casa, acontece É assim. Então tá, vamos lá, né, gente? Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos na nossa live, né? Eu sou Liliane Pogo, coordenadora de produtos financeiros do Sebrae. A gente sabe que você que tem seu pequeno negócio aí está passando por uma série de momentos de dificuldades aí com essa Covid-19, com essa pandemia que atingiu a todos nós, né? Mas nós, Sebrae, estamos aqui o tempo todo para te ajudar, para te apoiar. A gente continua trabalhando e para te dar as melhores dicas. E hoje a gente tem um convidado super especial, que é o Daniel Lanças, gerente de parcerias da Cielo, que vai dar dicas, algumas dicas para vocês de como vender nesse tempo, de forma rápida, nesse tempo de Covid aí, e fomentar o seu negócio, né? Eu já queria falar para vocês que a conexão pode cair, tá? Então, assim, não preocupe que a gente vai voltar, porque tá tendo muita procura aí no Insta, com muitas lives, é o meio que a gente está se comunicando, que as pessoas estão se comunicando, entendeu? E passando informações. Então, assim, se cair, fique com a gente que a gente vai voltar, tá? A gente pede a compreensão de todos vocês, né? E podem interagir com a gente o tempo todo. A gente está aqui para isso. A gente quer vocês com a gente, fazendo as perguntas. E o Daniel vai estar aí para responder para vocês tudo que precisar, tá? E eu também, lógico, com certeza, tá? Então, eu queria passar a palavra para o Daniel, tá? Dar as boas-vindas, que a gente toque bem bacana essa live aí, Dani. Contigo. Muito bem, obrigado, Liliane. A Liliane, que tem sido muito parceira da gente nesses últimos dias, né? A gente fez um bate-papo aí com todo o pessoal do Sebrae em Rondônia e hoje a gente está tendo essa oportunidade de falar aí no Instagram, aí maravilha, e a gente possa levar um pouco de conteúdo e um pouco de apoio aos comerciantes, aos empreendedores aí do estado, né? E também todas as pessoas que queiram acessar Instagram, mesmo que não esteja no momento, que é o Lantas, sou gerente de parcerias, gerente comercial de parcerias pela Cielo,
né? E mais do que né, nesse momento agora, quando nós estamos vivendo, nosso encontro faz melhores práticas aí pelo cliente, vendedor, né, para que ele esteja um pouco menos alinhado nessa crise, nessa pandemia. Tá? Então, o que a gente vai falar aqui hoje? Na verdade, são algumas. Na verdade, tem boas práticas, com o intuito de descentrar. A gente sabe que o distanciamento, né, ele acaba atrapalhando muito, principalmente quem tem a necessidade da venda. A gente vai fazer um pouco mais, né? Pois não, Lili? Não. Vamos tranquilo. Seguir, então tá. Fui Estelo, né, que também é do grupo, incorporado no ano passado pela Cielo, e eu trabalhei aí no mercado financeiro, né, O áudio está cortando um pouco. Seu áudio está cortando um pouco, Dani. Para mim está cortando e para mim tem o pessoal está avisando aqui que está cortando um pouquinho. Calma aí, gente, que a gente vai quem ajustar sabe isso. Melhor o sinal aqui do Wi-Fi, tá, né? E... Tá conseguindo ouvir melhor? Tá. O áudio está cortando, peraí, vamos ver, veja isso aí, a gente está vendo aqui, gente. Fala aí, Dani, vamos ver. Ouvir melhor? Aí. Será que... Tô... Será que melhorou? Tá, melhorou, melhorou. Bom, ao vivo, melhorou, né? Vamos fazer nos apontamentos. Ao vivo é assim mesmo, e a gente aí, ó, já tem várias carinhas aqui boas que, dizendo que melhorou lá também, entendeu? Então, melhorou. Dando um passo atrás aqui. Sou gerente de parcerias na Cielo, fui Estelo, né, durante um ano também, que é uma empresa do grupo que acabou sendo incorporada. E antes eu trabalhei no mercado financeiro, né, em banco, e há 20 anos, né, tanto na rede de agência, dependendo do público, quanto na gestão das agências, mas sempre no mundo varejo. Né? Então, acho que aí a gente fala a mesma coisa quando a gente fala parte de varejo aí. Espero poder contribuir com você também nesses próximos minutos, que a gente vai estar interagindo. Mas, com certeza, vai ajudar muito o pessoal que está com a gente aí nos fomentar seus negócios. Daniel, aproveitando, eu já queria fazer uma pergunta. Muitos negócios fecharam as portas nesse período agora de prevenção à pandemia. E o que que você pode falar para eles aí, de formas criativas que eles podem estar vendendo, controlando suas finanças, o impacto tão grande das finanças que aconteceu? O que que você pode dar de dica para eles aí? Bom, O que que primeiramente, eles precisam pensar? claro, eu entendo que esse impacto ele é nacional, mas ele é mundial, né? A região tem atuado de forma, né? Né? Com uma palavra da e entende que cada região está atuando de uma forma. Mas, via de regra, os comércios estão as portas já estão conseguindo atender o seu público, as pessoas estão circulando esse comércio. Isso tem afetado sensivelmente o nosso comércio e a economia. Então, uma dica, a primeira dica seria fechar as portas, correr para a pensão, por decreto, a primeira coisa é ficar uma nova, a partir tá certo. As portas fechadas, mas estaremos atendendo via WhatsApp, redes sociais, Facebook, Instagram, e colocar lá o número do telefone, principalmente para o WhatsApp, para que você possa se encontrar. Outro dado importante é: vamos catalogar fotos dos produtos. Né? Então, imagina uma loja de roupa, né? Ela tem que tirar foto dos itens que ela venda e publicar isso, alçar isso nas redes sociais, tá? Muita gente Várias. me pergunta: ah, mas eu fechei as portas, eu vou ter que abrir um site para tudo isso, eu vou ter custo nesse primeiro momento, que é um momento tão importante, eu não posso ter. Não, não precisa, gente. Então, não há necessidade de abrir um site, contratar um provedor para essa questão. O importante é o quê? Vamos usar as redes sociais. Como eu falei, fechou as portas, deixou lá o contato para que o pretendente a comprar algo do seu possa ter esse contato.
vamos deixar lá os seus produtos divulgados nas redes sociais. Tira foto, manda, faz promoção. A gente dá benefício, às vezes, para a margem apertada, mas é importante fazer as promoções para estimular esse comprador, né? E divulgar isso. E mais do que isso, né? A rede social, você tem os grupos. Então, você pode alçar isso para várias pessoas poderem ver as promoções, essas ofertas. Né? Então, acho que isso é muito importante e é uma dica que a gente deu para quem teve que fechar as portas, para quem está proibido, né, de visitar, de ir no porta-a-porta fazer as suas ofertas, tá? Então, essa é a dica que a gente deixa. Vocês estão conseguindo me ouvir? Opa, agora eu estou vendo a Liliane de novo. Não, tá cortando, meu áudio tá bom, o pessoal tá falando. O teu tá dando um corte toda hora. A gente vai ajeitando isso, gente. Tem um pouquinho de paciência porque eu ouvi. O falou, dele tá cortando. O teu tá dando um corte, tá dando um eco, Dani. Vou colocar aqui para uma parte da casa aqui que talvez o sinal fique melhor, né? Vamos ver se melhora. Beleza. É isso aí, a gente vai reinventando. Nessa época, a gente tem que reinventar tudo, até o melhor lugar para a gente ter um sinal melhor, é isso mesmo, né? Legal. Tá conseguindo, Liliane? Será que tá melhor agora? Tô. Tá, beleza. Legal. Tá? Eu não sei se o pessoal escutou a dica, né? Eu falei com relação a partir do momento que você fecha as portas, a importância do lugar está fechado, mas vai estar atendendo fórmula via WhatsApp, colocar o número do WhatsApp para que possam te encontrar. E mais que isso, né, alçar essas metas, alçar os seus produtos através de fotos, de promoções, nessas redes sociais. Isso é muito importante. Beleza. Dani, e o que a Cielo está fazendo nesse momento? Conta aí pra gente. Legal. A Cielo, ela criou recentemente, né, uma comunidade chamada Cielo Movimenta. Tá? Isso está então, para as pessoas acessarem, até pelo próprio site da Cielo, que é o cielo.com.br. Então, assim, ela tem alguns pilares. E alguns pilares voltados para o apoio ao empreendedor. Né? O primeiro deles, até pela força da marca, então, tem um caixa ali disponibilizando, e aí é um valor muito expressivo, milhões de reais, para atender as necessidades de tanto tempo que passamos com o TV daquele comerciante. Então, uma pessoa vendeu lá, entre outros, né? E precisa antecipar esse valor. Se ela está preparada para poder fazer essa antecipação, tem recurso disponível para isso. Tá? Esse é um pilar importante. Outro pilar é o pilar com relação às negociações anteriores feitas. Né? Então, tinha muito estabelecimento no modelo de aluguel. Eu estou vendo aqui que alguém está comentando o áudio. Está cortando, Dani. Vamos tentar novamente aqui, vir para um outro ângulo aqui. Enquanto isso, a gente vai conhecer a sua casa. Vamos tentar fazer aqui. Será que aqui diminui o eco? Vamos ver. Vamos lá. Porque quando a gente vai ali realmente o outro ambiente ali é mais aberto, então dá bastante eco. Por aqui você está conseguindo ouvir melhor? Eu tô. Pra mim tá chegando agora, chegou bem. Será que o fone de ouvido ajuda? Boa ideia. Vamos pensar aí. Acabaram de falar isso pelo fone, de ouvido. Vamos testar com o fone aqui. Vou botar o meu também, pra ver se. Vamos testar com o fone. Não liga não, pessoal. É ao vivo, né? O meu. Se eu botar o fone aí, não vai dar pra ver aqui. Fica aí, gente, que a gente vai testar, vai botar o fone e ver se melhora. Talvez.
Bom, agora eu tô com fone de ouvido. Será que tem melhorado o áudio aí? Nossa, agora tá bom, mas muito bom. É um aprendizado, né? A gente vai brigando com a tecnologia e vai aprendendo, claro. Bem legal. Vamos ver aí, acho que o pessoal depois vai comunicando aí, né? Mas vamos seguindo. Então, olha lá, eu tô vendo alguns sinais de positivo, muito melhor. Legal, show de bola. Então vamos seguindo aí, né? Então só voltando, a Cielo criou uma comunidade chamada Cielo Movimenta, a qual vai disponibilizar um valor muito alto aí para poder garantir a antecipação de recebíveis dos nossos clientes. Aqueles clientes que têm o modelo de aluguel, né? Então, ou seja, ele tem um comércio lá e alugou a maquininha. Ele paga um valor mensal por esse aluguel. Mas, nesse caso, existem muitas negociações do tipo, atinge o faturamento X e você não precisa pagar o aluguel. E aí é uma economia importante para esse comerciante. Nesse momento, ele vai vender menos, isso é óbvio. E aí talvez não atinja aquele faturamento que dê a isenção do equipamento. Então, a Cielo, por 90 dias, vai manter as condições sem a exigência de ter aquele faturamento. Então, o cara tinha que atingir um faturamento de 10 mil reais para poder ficar isento. Ah, atingiu 5 nesse momento de crise. Ele vai ser mantido essa isenção desse aluguel. E as taxas negociadas também serão mantidas, serão respeitadas por 90 dias. Além disso, ainda a gente criou boletins, né, diários que a gente publica no nosso site, no cielo.com.br, levando conteúdo. A Cielo, para você ter uma ideia, ela captura hoje, passam pelas máquinas da Cielo, 10% do PIB do Brasil. E isso dá condições de você ter ali uma massa de informação muito boa. E aí foi criado um índice chamado ICVA, né, que é o Índice Cielo de Varejo Ampliado. Então ali tem informações muito importantes. Então quer dizer, se você tem uma farmácia, por exemplo, eu quero ver como que está reagindo esse setor. Vão ter gráficos, vão ter informações, percentuais, se houve queda, se não houve. Então o ICVA também é um indicador muito legal que a Cielo disponibiliza dentro do boletim Cielo, que é um dos pilares do Cielo Movimento, tá bom? Legal, legal. A gente já, essa sua fala aí, o Ed já falou que já ganhamos a live com essa sua explicação aí da. Muito bacana, muito legal. Tá, vamos lá. Eu tenho comércio, e aí agora com as restrições que a gente tá tendo aí nos estados, eu tive que fechar minhas portas. Como é que eu posso começar a vender online, Dani? Então, a gente deu aquelas dicas anteriores, né, com relação a você catalogar os produtos, subir isso nas redes sociais, né? Fazer promoções. Agora, como eu transaciono, né? Eu tenho uma maquininha aqui, eu não tenho, eu só vendo com dinheiro. E como eu chego até essas pessoas de forma online, tá? Então, assim, eu vou dividir em dois tópicos. O primeiro deles é o Cielo Superlink, tá? Então, o que é? É um link de pagamento. Qualquer pessoa pode acessar o site da Cielo, se cadastrar nesse super link. Aliás, quando você acessar o cielo.com.br, vão ter lá 4 janelinhas, né? O super link, ele é a do canto, tá na cor roxa, tá até facilitando aqui. Clicou lá, ele vai abrir a parte de e-commerce, porque o super link é uma extensão de um comércio eletrônico, né? Para aquelas pessoas que não têm condição de ter uma página na internet, ele vai utilizar o super link. Clica lá, faz o cadastramento, muito simples. Baixe o aplicativo Cielo Gestão e você vai ter o Superlink. Como funciona o Superlink? Não tem custo de adesão, tá? Você tem um pacote standard lá que você não paga nada, faz o cadastramento. E aí, toda vez que você fizer uma venda pela rede social, então você vai lá no WhatsApp, você tem um grupo de clientes, de amigos, e você subiu uma oferta lá. Aí o cliente se interessa por essa oferta. Você vai mandar para ele pelo WhatsApp mesmo esse link. Aí o cliente vai receber o link pelo WhatsApp, vai clicar nesse link e vai abrir para ele um checkout, uma página da Cielo, um ambiente seguro. Ele vai imputar os dados dele do cartão de crédito e vai fazer essa compra. Tá? Outra opção é o cliente mandar o QR Code, né? Então aparece lá o QR Code, ele manda pro comprador pelo WhatsApp, o comprador vai lá, clica, faz a leitura do QR Code e efetua a compra. Vai abrir novamente aquela tela da Cielo para que ele digite os dados do cartão e faça essa compra. Tá? Então lá, por exemplo, no crédito, você pode vender até 12 vezes. O Superlink dá a opção para quem. Vamos imaginar um personal trainer, né? A pessoa que ele
tem lá os seus clientes, não está podendo atuar na academia, por exemplo, né? Ele vai poder usar o Superlink para fazer treinos online. E mesmo quando o treino é presencial. E mais, ele tem a função da recorrência. O que é a recorrência? Eu sei que eu cobro lá R$200 todo mês daquela pessoa. Ao invés de todo mês eu ficar mandando, eu vou mandar o primeiro mês esse super link, né, esse link de pagamento. A pessoa vai fazer o pagamento da primeira e automaticamente ela está aceitando mais 6 vezes, mais 10 vezes, mais 12 vezes. E isso cai de forma automática no cartão de crédito do comprador e da conta do vendedor, no caso o personal trainer, que é um exemplo que eu estou dando. Então, é uma ferramenta que ela é muito viável por conta disso. Ela traz facilidade, traz comodidade. E como eu falei, não tem nenhum custo por isso, tá? Só um detalhe, o Superlink, para aquele cliente que já é bancarizado, vai fazer só a baixa, vai se cadastrar e fazer a baixa do aplicativo Cielo Gestão para usar, ele tem uma regra. Tá bom? Essa regra é que nos primeiros 60 dias, esse cliente vai ter que receber as vendas conforme o fluxo dele. Então, se ele vendeu no crédito, ele vai receber em 30 dias. Se ele vendeu em 12 vezes, ele vai receber lá a sua parcela mensal durante 12 meses. Após os 60 dias, isso é uma regra de segurança, para evitar fraude, esse tipo de situação, aí ele pode optar pelo receba rápido da Cielo, que é a opção de você receber isso, as vendas a crédito, em 2 dias, tá? E aí você recebe em 2 dias. Mas a gente tem uma outra solução, que a gente vai falar um pouquinho adiante dela, que aí sim ele já pode também receber no mesmo momento da venda. Mas lembrando, o Superlink é uma ferramenta muito legal e vai ajudar você que trabalha com as redes sociais. Tá, beleza. Então, assim, se essa é uma maneira de ajudar ele a vender de uma forma simples, sem precisar ter um e-commerce, concorda? Não, ele não precisa ter um e-commerce. É isso, né? Não precisa. Ele pode vender. Ele não precisa ter um e-commerce. Isso. Né? Sem precisar ter um e-commerce, né? E a pessoa que é desbancarizada, Dani, como é que ela faz para receber isso? Como é que ela pode fazer essas vendas? Como é que é isso? Como é que ela recebe esse dinheiro das vendas? Legal. Só de... Porque a gente sabe que hoje a gente... Não, legal. Antes de responder sua pergunta a respeito da questão do não bancarizado, eu vi que subiu uma pergunta aqui falando se nesse processo... tem as taxas, né? E a gente já tem uma equipe que vai estar respondendo essas perguntas para vocês, mas é importante comentar, né? A Cielo, ela tem uma flexibilidade de taxa, tá? Inclusive, nós temos 2 bancos que são parceiros, e a gente sempre deixa isso muito claro, que é o Banco do Brasil e o Bradesco, que são sócios da Cielo, né? Por exemplo, esses gerentes, eles têm uma autonomia de negociação de taxa, e quando não conseguem atingir, eles procuram a nossa central, que também tem alçada. Então, quando a gente fala de taxas, a Cielo tem taxas competitivas, sim, e na maioria das vezes, as melhores taxas do mercado. Tá? Na maioria das vezes, essas pessoas procurando a nossa central, elas vão ter aí uma negociação aberta. Tá? E teve uma outra pergunta que uma colega fez aqui também, que eu vi de passagem. Segurança do cliente. Ela pergunta se há segurança no processo de Superlink. Claro, isso, porque o comprador, ele não vai passar os dados do cartão para o vendedor, nada disso. Ele vai receber o link, vai abrir e vai entrar no ambiente Cielo. E lá dentro do ambiente Cielo, ele vai fazer vai imputar as informações necessárias. Então, ele já está no ambiente protegido, que é o ambiente da Cielo, como um e-commerce convencional, tá bom? Então, não precisa se preocupar com isso. Com relação à sua pergunta para os não bancarizados, né? A gente sabe que no Brasil tem muita gente que não é bancarizado. Nós sabemos que tem muitos clientes que não são bancarizados porque tem algum tipo de restrição. E, aliás, essa é uma tendência que deve aumentar. Porque a partir de agora, você vai ter muita gente passando por dificuldades, vão ter atrasos e isso vai gerar algum tipo de restritivo. Então, eu não sei qual vai ser a alternativa que o banco vai dar para esse público no futuro. Mas eu vou falar pela Cielo, né? Então, hoje as pessoas que não têm conta ou que têm, mas querem uma outra opção para poder receber as vendas pelo Superlink, a opção importante é o Cielo Pay, tá? Pay de pagamento, PAY. Então, a Cielo tem uma conta digital onde esse cliente pode fazer essa abertura da conta, baixa o aplicativo na Apple Store ou na Play Store, né? Faz lá o cadastramento, vão ser necessárias algumas informações, a documentação, RG... Vai abrir uma conta digital com a Cielo.
Dentro da conta digital da Cielo, você já tem o Superlink à disposição, entendeu? Então, você pode utilizar o Superlink direto pela conta digital da Cielo e vai receber isso, essas vendas, pela conta digital da Cielo. O que é legal? É, você não paga para abrir essa conta da Cielo, tá bom? Que é o Cielo Pay, né? É, você consegue lá dentro fazer TED, fazer transferências, inclusive entre Cielo Pay para Cielo Pay, você pode fazer isso perfeitamente. Você pode utilizar o seu cartão, você vai receber um cartão de débito, você pode utilizar esse cartão para fazer compra no comércio, para fazer saques nas redes 24 horas. Então, é como se fosse uma conta bancária mesmo, tá? Dentro de um ambiente totalmente digital. E lá dentro, você faz as suas vendas com o Superlink, da mesma forma que eu citei anteriormente, mandando isso pelas redes sociais, por e-mail, pelo WhatsApp. E o legal do Cielo Pay é que aí complementa aquela informação que eu tinha passado anteriormente. Pelo Cielo Pay, você já nasce com a opção do Receba Rápido. Então, você vai poder fazer suas vendas e receber isso. Se for via QR Code, que aí você tem um ambiente de segurança, você recebe isso em D0, ou seja, no mesmo dia. Então, vendeu, vendi em 12 vezes, recebo tudo hoje ainda. Tá? Em meia hora, aproximadamente, você já vai ter esse dinheiro na sua conta digital, que é a conta da Cielo. E no caso do Superlink, que você envia, onde a pessoa vai clicar no próprio link, aí você recebe isso em 2 dias, mas que também é um prazo muito interessante. Então, o Cielo Pay, ele agrega o Superlink com a velocidade do Receba Rápido, com uma conta bancária. Então, a gente entende que é uma oportunidade muito legal para quem não é bancarizado. Tá. Legal, legal, Dani. E, assim, eu acho que foram dicas importantes, né? Tem mais alguma coisa que você queira falar, bem bacana aí? Eu acho que foram dicas importantes. O nosso objetivo é esse, é aproximar mesmo os empreendedores e passar as informações que a gente tem, que os nossos parceiros têm. Vocês, como Cielo, são nossos parceiros aí. Estão fazendo esse bate-papo em todo o Brasil aí e colaborando com os empreendedores. E eu acho que, assim, algumas perguntas vão surgir, surgiram algumas perguntas, aí a tua equipe vai estar respondendo, né? Isso, vai mandar as respostas para eles, né? Então, todo mundo vai ser respondido, fiquem de boa, tá? E, assim, a gente, como Sebrae, está fazendo também o nosso papel, entendeu? A gente continua fazendo todo o atendimento online, né? A gente vem trazendo os parceiros para estar junto com a gente, como a gente trouxe agora a Cielo para estar junto com a gente, para passar as informações melhor que a gente tem aí diante dessa nova maneira que a gente está tendo que trabalhar, que a gente está tendo que se adequar, né? Você quer falar mais alguma coisa, Dani? Um complemento. Lembrando que uma das sementinhas plantadas, né? A Cielo já tem uma parceria com o Sebrae Nacional, uma parceria de cooperação, né? E uma das sementinhas foi o Mercado Azul, né? Que é o marketplace do Sebrae. Tá? Então, os clientes podem entrar lá, fazer a divulgação do produto. E o importante é que esse produto, ele vai ser alçado, né? Você tem muitos acessos. É muito parecido com a OLX, a qual a gente também tem essa parceria. Então, a gente parabeniza o Sebrae pelo Mercado Azul, uma ferramenta importante. Então, os clientes vão poder entrar lá, poder alçar os seus produtos. Lá nós vamos dar a opção também para baixar o Superlink, para facilitar essa negociação. Então, vocês estão de parabéns por essa iniciativa aí também, né? Eu acho que é importante, ajuda o empreendedor que quer alcançar mais pessoas, mais eventuais clientes pela rede, né? De forma online. E tudo isso é muito legal. A gente parabeniza o Sebrae de Rondônia, a Liliane, espetacular. Acho que desde o início aí que a gente iniciou as conversas para poder fazer esse bate-bola aqui ao vivo, ela foi muito atenciosa, né? Demonstrou muito interesse em trazer esse conteúdo para vocês. Eu acho que o intuito nosso hoje desse bate-papo aqui é trazer algumas informações de forma simples. Não adianta também a gente sofisticar muito essa comunicação e aí dificultar o entendimento. Não, de forma... A nossa ideia é a seguinte... Vamos apostar nas redes sociais, isso é algo que veio e vai ficar, porque mesmo depois da pandemia, da crise, as pessoas vão ter que ter essa opção adicional, né? A gente sabe que, embora seja muito difícil, às vezes algumas pessoas têm uma certa dificuldade em acessar, mas eu falo muito a respeito do WhatsApp, né? Eu acho que é a principal ferramenta. Hoje todo mundo usa o WhatsApp, ou quase todo mundo. Então você vai poder fazer suas vendas pelo WhatsApp,
tem o Superlink, tem aí as ações do Sebrae, acessa o site, né? O Sebrae tem apostado muito na questão do compre do pequeno. É verdade. Vamos apostar no pequeno, no comércio local, né? Para você ter uma ideia, né? O delivery é importante nesse momento para os restaurantes se manterem vivos, né? A Cielo, inclusive, dentro do Superlink, tem uma parceria com a empresa Log, é uma das principais empresas de transporte, de logística e de frete do país, entendeu? Então, quando você fizer lá o envio do Superlink para o seu cliente, ele vai poder optar por comprar já com o frete. Aí faz um estudo ali na hora do CEP da pessoa. Já aparece o valor do frete, a pessoa vai poder comprar sem sair de casa e o vendedor vai poder vender sem ter que ir até o estabelecimento, a casa da pessoa para fazer a entrega. Então já tem esse serviço dentro do Cielo Superlink também. É uma informação que eu acabei lembrando aqui agora e é muito importante e aí contribui também com esse distanciamento obrigatório para o momento. Mas a gente está rezando muito para que tudo isso passe, né? A gente crê muito aí na ciência e em Deus, né? Porque quem sabe em breve a gente não tem aí uma solução definitiva e que possa aí voltar a reaproximar as pessoas, a economia se aquecer novamente, que é muito importante, e a gente aposta muito nisso, tá bom? Dani, eu queria te agradecer muito, tá? Muito obrigada, Daniel, por compartilhar com a gente aí essas ações tão bacanas da Cielo, tá? E assim, o Sebrae Rondônia está de portas abertas, sempre que quiser está com a gente, entendeu? A gente está aí para divulgar também junto com você, tá bom? E para o pessoal que está com a gente, acesse o portal do Sebrae, tá? sebrae.com.br, tem várias soluções lá, a gente tem uma gama de cursos à distância, entendeu? Que vocês podem fazer por EAD, tem bastante coisa, tá? Além dos nossos atendimentos que continuam, tem consultorias de finanças que a gente está soltando agora aí, consultorias gratuitas que vão sair. Então, vamos aproveitar, procurem os nossos escritórios, procurem por telefone, né? Desculpa. Entre em contato no nosso 0800 e vamos para frente. A gente não vai parar, a gente está com você, a gente está apoiando o nosso trabalho, a nossa razão de existir são os pequenos negócios, entendeu? Então, quando você falou aí, fomente o pequeno negócio, fomente o negócio perto da sua casa, do seu bairro, isso é super importante para a gente fortalecer e dar força para o pequeno segurar aí esse período aí, mas todos nós vamos passar com fé em Deus, tá bom? Muito legal. Obrigada, eu que agradeço a oportunidade, deixo um abraço para você, Liliane, para todos os nossos colegas do Sebrae, tinham mais de 50 pessoas aí do Sebrae que a gente conversou na última terça-feira, né? Na última terça-feira, pessoal, gente finíssima, o pessoal de Ji-Paraná, né? Aquele abraço aí que eu comentei a respeito de Ji-Paraná, gostei. Você gostou de Ji-Paraná, o pessoal também, né? Aí de Porto Velho, né? Mandar um abraço pro meu amigo Rivelino também, que é uma pessoa que desde lá de trás, ele é responsável trabalha lá no Bradesco, responsável pelos empreendedores lá, né? Uma pessoa que sempre acreditou muito nos empreendedores e lá atrás ele sempre comentava comigo a importância do Sebrae nesse negócio. Então, a gente está vendo isso cada vez mais de perto, né? Um grande abraço a todos e a Cielo está à disposição, as equipes aí também, as nossas centrais, tá? Eu vi que surgiu muita dúvida, nós vamos ter uma equipe dedicada a responder essas dúvidas que estão aparecendo aí. Vilhena também, presente. Grande abraço para todos aí de Vilhena, né? Fiquem com Deus e podem contar aí com o nosso apoio, o apoio da Cielo, que está espalhada por todo o Brasil, tá bom? Um grande abraço a todos, uma boa tarde, uma boa sexta-feira, um bom final de semana que está chegando aí. Obrigada, Dani. Valeu. Pessoal, a gente vai responder tudo para vocês aí.